Boa noite, galera! Está no ar mais um Talk DJ. E hoje aqui com a nova geração da cena eletrônica que se recicla muito rápido. E a molecada aí tá acelerando na produção. Um grande nome da cena aí, Ecologic. E aí? Clá Pessoa. E lá do Rio de Janeiro, o Jaco, com muita dificuldade hoje. E aí, Jaco, tudo bem? Tudo bem aí, vocês? Ecologic. Quantos anos você tem? Eu tenho 21. 21. Faz quanto tempo que você toca? Eu toco há 5 anos e produzo há 6. E como que você começou a tocar? Eu comecei a tocar. Então, eu comecei a produzir, eu tinha 15, aí eu vi que tipo, eu precisava não só produzir, eu queria mostrar meu som pra galera, assim. Aí eu vi que tipo, o caminho era ser DJ. E aí eu fui atrás disso. E você fez curso ou você aprendeu sozinho? Não, eu fiz curso de DJ, eu fiz curso lá em Guarulhos mesmo, acho que o curso nem existe mais hoje. Mas eu fiz lá, o Ainda bem, curso se básico, existisse, você também não ia poder falar, porque nós estamos né? É, na da DJ. banca. Foi isso. Ah, que legal, muito bom saber que a cena aí está se reciclando tão rápido. E a cena feminina também, tem pessoas aí vindo. Há 5 anos, 7 anos a Clá está tocando, né? Isso. É residente de vários clubes aí do litoral, clubes top como o Café de la Musique. E como que você vê essa cena feminina hoje, Clá? Na questão de produção, você diz? Uhum. É, ainda é um pouco complicado, né? Os homens estão mais à frente dessa parte. Não tem ainda nenhuma mulher super referência tô falando no Produção. nível mundial. Mas eu acho que é uma questão das pessoas seguirem o caminho que querem, entendeu? Agora eu tô querendo seguir esse lado, já foi o contrário dele. Eu comecei a tocar, eu sou DJ já tem 7 anos. E agora que eu comecei a querer produzir, entendeu? Entendi. E o que que você acha da mulherada que explora mais a imagem do que o lado cultural? É, você sabe que eu não sou muito adepta disso, né? Eu acho que tem que pegar, principalmente para quem quer seguir esse tipo de ramo, tem que pegar o tempo para estar investindo nisso, né? Música é estúdio, você tem que ficar ali, estudar, e não é só academia e foto e selfies e etc. Ah, isso aí. É bem diferente, né? Tem que ter um pouco de foco. E deixa eu te perguntar, Ecológico, você tocou no Lollapalooza, né? Como é que foi essa experiência aí, tão novinho e já com um sucesso tão grande tocar num festival de nome assim? É, foi bem surreal, assim, não parecia verdade. Quando eu subi no palco com o Jacob, foi, tipo, a gente viu aquela galera, assim, parecia que, tipo, eu tava vendo uma tela de TV, assim, não parecia de verdade, sabe? Foi, tipo, sem palavras. E foi o lugar mais legal que você tocou até hoje? Foi. Você tem algum objetivo assim na produção? Ah, na produção eu sempre busco querer, tipo, quero ver os DJs que eu admiro, ver eles tocando minha música, né? Eu sempre busco isso, tipo, alcançar algumas gravadoras grandes para eles poderem ouvir minha música, talvez gostar e tocar. Esse é o meu maior objetivo. E você é super tímido na cabine, você também tem essa postura, porque Não. geralmente agora a nova geração é polichinelo, é lamba aeróbica, fazem de tudo, né? É, Então, não. tipo. Sempre falam que quando eu tô tocando, eu sou totalmente diferente do que conversando normalmente. Eu acho que eu sou um pouco mais solto. E você não bebe, né? Nada, nada, nada de álcool. No seu Rider tem todinho, que eu tô Tem, sabendo. tem. É É um verdade. exemplo, ó. Sigam esse exemplo. Porque é difícil, viu? Trabalhar na noite e não beber, É bem né? difícil, bem difícil. Bem complicado, né? É. Clá, e o que que você vem fazendo aí em produções? O que que você almeja nesse mercado? Então, eu comecei agora, né? Tem pouco tempo, fiz até o curso aqui na BAN. E gostei, curti bastante. Vou seguir agora, fiz um remix, né? Um bootleg agora pro Renato Cohen. Meu manager tem um contato com ele direto. Ele acabou passando uma track pra gente dar uma treinada. Eu acabei curtindo, postei no meu SoundCloud. O pessoal pode entrar lá pra conferir. E agora eu vou seguir. Tô fazendo agora, começando uma autoral e vou continuar. Vamos ver o que vai dar. Vai Vamos ver sair o alguma que vai coisa boa aí. acontecer, né? É. O Ecologic. E como DJ, quem que você admira assim dessa nova geração? Porque tem muito nome, né? O Hard, o Martin Garrix, a faixa etária tá muito, muito baixa, Muito né? baixa, é, realmente. Eu acho que o Martin Garrix é um dos mais novos que estão explodidos aí.
Você acha que essa nova geração teve uma facilidade com a aparelhagem eletrônica, que isso facilitou para vocês? Porque antigamente, né, era vinil, era fita de rolo, não tinha internet para poder, né, ter os programas para produzir, não tinha essa quantidade de cursos. Você acha que isso facilitou a geração de vocês? Ah, eu acho que facilitou um pouco, né? Porque a galera é muito nerd, novinha, né? Tipo, fuça muito celular, computador, fica mais fácil, né? Mas eu mesmo aprendi na 100S, nos toca-discos também. Então, acho que não dificulta muito, só a pessoa querer mesmo pra aprender. E você procura ouvir coisas antigas, dos anos 80, anos 90? Tem intenção de fazer algum bootleg, algum remix de coisas assim? Ou você faz só coisas É, novas? não, eu tô tentando fazer agora o que é misturar rap nacional com música eletrônica, que eu até vou ter uma produção vindo aí com o Caio Mas, que a gente vai fazer com vocal brasileiro, mais rapper, com uma menina aí, que a gente não pode falar ainda, mas a gente quer fazer uma coisa diferente pra ver, não sei, fazer alguma coisa diferente pra ver o que que dá. Tá, acho que tá muito saturado, muita coisa igual. É, o EDM já veio numa linha que lançaram um timbre, vai todo mundo igual, e agora tem uma Exato. linha chamada Future House, né? É, tá todo mundo Que seguindo tá todo também. mundo seguindo, que é a linha do Oliver Heldens, aí um baixão mais pesado. E você toca essa linha? Não, essa linha não. Só EDM. É, mas EDM, Melbourne Bounce, Electro. E você, Clá, o que você tem tocado? Então, eu vou mais pela linha do house mesmo. Deep house, às vezes um tech, dependendo da situação, da noite, não curto muito, assim, respeito, tal, Não. admiro, mas é muita barulheira, assim, não é muito minha onda. É bom porque o programa é bem eclético, né? Traz de tudo um pouco aqui e eu acho Não, que. tem um mundaréu de gente curtindo isso, eu acho que tem mercado para todo mundo, né? O bom é que fiquem no eletrônico, né? Que a cena se recicle, que as pessoas possam curtir, possam trabalhar nessa área, né? Tem até algumas pessoas pensando em fazer remix e junção com funk. O que vocês acham disso? Ah, eu acho que o trap, que é mais, tá virando bastante, que eles chamam de favela trap, que eu tenho escutado bastante David até. Guetta tem tocado bastante essa linha, né? Ah, isso, eu não fiquei sabendo, mas eu vejo os meus amigos do Flying Buff, eles estão fazendo bastante, que é misturar o funk mesmo com o trap. E eu acho que eu particularmente tenho gostado, não das letras das músicas, mas as produções do trap em cima do funk tem me agradado bastante. E aí, o Jaco não vai participar? Alguém aqui da plateia quer fazer alguma pergunta? Ó, tem um prodígio aqui também na plateia, o Ferreiro, que ganhou um concurso aqui da Ban. Produz super bem, tem 17 anos. Quer fazer alguma pergunta, Ferreiro? Agora não, Márcia. Ninguém quer fazer pergunta? Ah, que bom. E o que vocês acharam assim do festival do Tomorrowland que teve no Brasil? Também tiveram grandes nomes da nova geração tocando. É, eu acho que foi um passo gigantesco, né, que o Brasil teve aqui, né? Um festival do tamanho do Tomorrowland aqui, acho que vai mudar bastante a cena. Acho que até os jovens vão começar a gostar mais de música eletrônica. É, eu também achei bem legal. Foi, pelo visto, foi bem organizado, né? Eu não consegui ir. Porque nos dias eu tava tocando, mas eu escutei excelentes coisas, assim, super. Na questão de organização, que eu acho que o medo daqui de fazer um lance desse no Brasil, desse tamanho, era a questão da segurança e essa coisa toda. Eu achei bem legal, pelo visto estava bem organizado. Foi muito bacana mesmo. Eu estive lá 2 dias, inclusive a gente fez um programa aqui especial do Tomorrowland e vieram alguns DJs que tocaram e foi muito legal. Enfim, hoje o programa, ó, a galera tá falando, Ecológico, estamos esperando você em Floripa. E o Jaco também, revista P House marcando presença aqui. Um grande abraço para toda a galera da Ban. Legal. Tá mandando um abraço para você. Manda um abraço aí também pra galera. Ó, é bom que eu tô sem ponto, meu diretor fica falando ali, eu tenho que saber Libras para poder me comunicar aqui, porque eu não tô entendendo nada. Oi, Diaco. É assim que pronuncia seu nome? Acho que não, né? É
Como é, Acho que é Cláudio? Jacob, ele fala Jacob. Jacob? A gente não tá ouvindo. A gente não tá te ouvindo, Jacob. Ele só fica dando risada. Ó, né? Eu sei que o Jacob mandou arrumar todo o quarto dele hoje, deixou tudo limpinho, tava falando com a mãe aí antes de começar o programa pra poder dar entrevista, tudo organizado. Tá com a empregada escondida atrás do armário e não consegue falar comigo. A dificuldade aqui tá grande. E eu sei que ele tem um monte de fãs aí, que ele é dessa nova geração super cool, né? Ele faz um marketing bacana na fanpage. Esses dias eu vi até que ele mandou estilizar um tênis, um All Star, pra dar pra galera, né? Quando chega um limite de seguidores. E o que vocês acham, assim, desse marketing que vem sendo feito cada vez mais em cima dos DJs hoje? Eu acho que aproxima mais, né, o DJ da galera, e o pessoal começa a seguir muito a pessoa, fica vendo os posts, acho que agrega muito. Mas dificulta, né? E tem que ter um investimento pesado também. Investimento pesado. Né? Hoje quem mais investe é quem mais tem retorno. Hoje quem mais investe é quem mais tem retorno. Hoje quem mais investe é quem mais tem retorno. Isso aí não tem jeito, tem que ter. Você acha que hoje um DJ, para ser famoso, qual que é os parâmetros? Testando. Ah, eu acho que não só ser DJ, mas produzir também, acho que é o principal. Tipo, a galera quer escutar as músicas do DJ, eu acho. Tá, eu acho que investir nisso, né? Fazer algum curso, estudar sozinho na internet, que até dá pra começar. Mas marketing, acho que imagem também. Acho que tudo isso junto que dá pra chegar a um sucesso, sim. Hoje em dia tá difícil, né, claro, conduzir tudo isso. Você trouxe um manager, você tá numa agência, tem bastante gente por trás te assessorando, é press kit com foto, tem que ter vídeo, tem que ter, sabe, Snapchat, Instagram, Facebook, fanpage, muita coisa para administrar. Como que você lida com isso? Ah, tem que saber, né, lidar, faz parte, são ossos do ofício, você tem que conseguir se comunicar com as pessoas de alguma maneira. Principalmente as pessoas que moram longe, enfim, os lugares onde o pessoal quer que ele vá tocar. A gente fica meio que por perto, eu principalmente fico muito por perto de onde eu toco, de onde eu moro. E é uma maneira de vocês comunicar com pessoas que estão em outros lugares, outras cidades, enfim. Né, até fora do Brasil e tal, né, pelo sound também tem muito retorno de outros lugares, de pessoas de fora do Brasil. É bem importante manter as redes sociais aí atualizadas e tal, é essencial isso hoje em dia. O Jacob não vai falar com a gente hoje mesmo. Ó, meu diretor tá mandando a gente esperar um pouquinho. Fala um pouco da sua agência, Ecologic. Você tá na Entourage, né? Isso. Eu vou falar um pouco como eu entrei lá. Tinha um DJ lá, o Alex Mind. Ele fazia parte da agência. E o Marcelo Ardite, que é um dos sócios lá, um dos donos. Eles estavam precisando de alguém para abrir o set do Nero no Clash, que ele é um DJ de dubstep, um projeto de dubstep. E eu tava na faculdade disso. Aí o Alex Mind me indicou para ele, que eu era de São Paulo, precisava de alguém daqui. Aí ele me ligou. O Alex, não, eu nem conhecia o Alex Mind. Tipo, eu conhecia, mas ele não me conhecia. Eu era fãzaço dele, tipo, não sabia que ele conhecia meu som, ele me indicou lá. Aí, do nada, ele me chamou no Facebook, pediu meu número, não entendi nada. Tipo, um ídolo meu pedindo meu número, aí deu uns 15 minutos, aí o Marcelo me ligou, fazendo esse convite pra eu tocar lá, no Clash. Aí, topei na hora, aí eu toquei lá, ele viu, gostou pra caramba, me chamou de novo. Acho que já na segunda vez, aí ele já veio falar comigo, querendo que eu entrasse na agência, a gente marcou união e eu entrei. Faz quanto tempo que você tá lá? Faz uns 3 anos, uns 3, 4 anos, eu acho. Qual que é a média de gig, de datas que você tem por mês? Agora eu tô com de 6 a 8 datas, eu acho, por mês. Tá viajando bastante, né? Bastante. Antigamente você tocava mais em São Paulo, né? Mais no Clash. Porque eu sou residente lá mensal, eu toco. Agora eu toco uma vez, mas tocava de 2 a 3 vezes por mês lá. E a classe tá no Café de la Musique, né? Eu sou residente do Café de la Musique, do Thai, que é um clube do Casa Grande Hotel, no Guarujá. Na Enseada, né? Isso. E da Disco, que é mais
período de temporada, assim. O café e o Thai, não, é o ano inteiro. E agora eu tô na Tune, né? Esse ano eu entrei na Tune. E tá rolando aí, vamos que vamos. E eu vi que você abriu pra Nervo, né? No... Fiz já com a Nervo duas vezes. Porque quando é temporada, agora já ferve, assim, de bomba, eventos. Né? Até a gente já tocou em dois eventos, né? É iguais, o mesmo evento, o Kabbalah. E o On The Beach, que foi com o Dimitri Vegas, Like Mike, que, meu, tinha 17 mil pessoas na Praia da Enseada, lotado. E então, nesse período de férias, o Guarujá bomba, assim, é super, né, super requisitado, vários eventos e tal. E fora isso, tem outras gigs, enfim, viajo também, tá rolando bastante coisa. E é super legal ver você residente de clubes assim, porque eu não sei o que os contratantes têm com a mulherada, que chama bastante pra tocar como convidada, mas muito difícil você ver alguma mulher residente de clubes, né? É, eu acho que tive, sei, eu tive sorte, porque assim, eu tô a primeira vez que eu, na época, um dos donos do Café de la Musique me viu tocar num clube em Santos, que era até referência, que era a Euro, não sei se você chegou a escutar falar, enfim, a Euro foram vários DJs bacanas, e ele me viu tocar e falou, eu vou abrir um club, beach club, na época não era essa febre de beach club, eu vou abrir um beach club no Guarujá, eu quero que você seja minha residente. Eu falei, ah, tá bom, tipo, achando que era papo, conversa, né? De noite. Conversa, né? De balada. E depois de um ano, ele me ligou e falou, tal hora, no tal lugar, papapá, você vai começar. E, meu, e começou, e eu tô residente do café já desde que abriu, faz 5 anos. É muito bacana ver isso, porque os contratantes deveriam dar mais oportunidade para DJs mulheres serem residentes, porque é muito difícil ver, assim, quase nenhum clube tem DJ mulher residente. É, eu acho que é uma junção de várias coisas, né? Acho que é postura, acho que é um, enfim, uma união de muitas coisas. Acho que minha postura em relação ao meu trabalho é o que que há de mais sério, entendeu? Porque até foi o que você perguntou. Hoje em dia a mulherada está mais preocupada com outras coisas do que realmente com o que interessa. Então, e no meu caso não, eu sempre levei a sério. Então acho que por isso que eu consegui me manter lá esse tempo todo. Eu inaugurei o Thai, Casa Grande Hotel, e sou residente de lá até hoje. Já tem mais de 2 anos, já vai fazer acho que uns 3 anos. E a Disco também. Acho que agora a gente vai conseguir falar com o Jacob. Alô? Oi, Jacob, tá me ouvindo? Agora eu tô ouvindo você. Agora eu tô ouvindo, agora tá achando. Nossa! Finalmente. Sua mãe já desligou a novela ou desistiu de assistir a gente? Não, ela tá assistindo ainda. Tá lá assistindo. E aí? Pô, eu tô ouvindo aí vocês falando sobre a indústria, tá bem interessante. Você... O lado feminino e o lado masculino, é uma parada bem, bem diferente, né? Uhum. Quantos anos você tem, Jacob? Eu tô com 18 agora, fazer 19 e agora em junho. Você começou a tocar faz quanto tempo? Toco faz 1 ano e eu produzo faz 5 agora, em 2015. Nossa, você começou a produzir sozinho ou você fez curso também? Não, eu não fiz, eu comecei sozinho. Eu comecei na internet mesmo, tipo Google, YouTube, etc. E você tem suporte de vários gringos aí, do Nick Romero, quem mais toca suas músicas? Que eu saiba, o Showtech toca bastante, tem o New ID também, que é da X-Tone, aí tem o Dennis Coyu, deixa eu ver, tem vários, que agora não, tem Project 46, tem... O Hardon já tocou, já tem vários artistas aí. Agora de cabeça eu não sei muito bem, mas tem vários. Você viu eu perguntando aqui pro Ecologic com relação... Essa geração tá uma faixa etária muito baixa, a galera tá produzindo muito cedo. Antigamente não era assim, até porque a parte digital, eletrônica, não ajudava de equipamento, né? Você acha que isso favoreceu você? Bom, acho que a facilidade que eu tive em começar a produzir, ter acesso ao material necessário para aprender, eu acho que foi o que realmente me fez entrar nesse mundo, né? Porque se eu precisasse, tipo, ir num estúdio, aprender a mexer
num equipamento analógico totalmente, ia demorar muito mais do que demorou para eu realmente aprender a produzir e conseguir fazer minhas músicas. Então, eu acho que a tecnologia realmente favoreceu a nossa geração, né, de novos produtores e DJs, no caso, com certeza. Uhum. E você busca informações da cena antiga, como eram os DJs, quem eram, onde tocavam? É, assim, sinceramente, eu não procuro, mas eu... Pelo trabalho de pesquisa que eu já fiz para conhecer como é que é a produção musical, eu tenho ideia, né, de como que era antigamente produzir uma música, mas na prática, assim, tipo, para falar, nossa, o pessoal antigamente produzia assim, eu realmente não sei como é que era, mas um dia provavelmente eu vá aprender, eu não sei. Mas sobre os DJs antigos... Eu conheço muito pouco, assim, da cena antiga lá de Detroit, Chicago, 1900 e pouquinho aí, 1990 e pouco, eu não tenho a menor ideia de quem que tocava ou tal. Mas eu acho que isso não atrapalha, eu acho que a cena evoluiu muito, tem muitos nomes atuais que são muito bons, então provavelmente... eu vá conhecer, mas atualmente não conheço, não. E músicas? Você procura escutar alguma coisa do passado, flashback, anos 80, anos 90? Tem muita gente, muito gringo, até da idade de vocês, fazendo remix de coisa antiga, né? E trazendo para essa nova geração. Sim, sim, sim. A minha mãe, minha mãe e meu pai, eles sempre ouviram bastante música disco, né? Então, é uma boa essa parada de remixar a música antiga, trazer novos sons para a nossa cena atual. É algo bem interessante. Eu já, quando era pequeno, minha mãe ouvia bastante, mas eu nunca pensei em fazer remix de música antiga. Mas eu gosto, tipo, eu cresci ouvindo, então eu curto, sim. Você tem tocado só EDM? Pelo contrário, eu tenho meu set tem até tido bastante música mais, não vou falar underground, mas eu tenho tocado bastante, tem remixes de tech house que eu gosto, que eu sempre tento tocar no meu set, e o meu set é bem mais progressivo, é melódico, né, por exemplo, do que o do Ecologic, que é mais Melbourne, né, e Big Room. Mas eu sempre tento misturar novas coisas no meu set, então eu sempre procuro tocar algo mais house, mais groove e tal, para não ficar algo muito repetitivo e cansativo, né? Que é, realmente é muita barulheira, é muito som junto, então de vez em quando é bom você dar uma quebrada, tocar um trap ou um house, alguma coisa assim. Eu gosto de tocar algo diferente. E o que, que você acha que você fez na sua carreira que te deu uma ascensão tão rápida, assim, em um ano tocando, você já chegou num patamar de tocar no Lollapalooza e em grandes festivais que você está sempre envolvido? Eu acho que a produção foi a chave, né, da evolução da minha carreira. Eu acho que se eu não produzisse, eu não estaria aqui hoje. Então, eu acho que... Essa bagagem, né, de 5 anos só produzindo me deram uma capacidade de identificar os sons, sempre estar procurando músicas novas e coisas que vão realmente agregar, seja na minha produção ou na minha apresentação ao vivo. Então eu acho que você ter esse ouvido de músico e produtor agrega totalmente no seu set ao vivo. Então, eu acho que a produção foi o mais importante para, em um ano, eu estar tocando no Lollapalooza. E, com certeza, o trabalho conjunto com a minha atual agência e com meus atuais empresários me trouxeram aqui também. Porém, eu acho que a produção, hoje em dia, é o que vai diferenciar o pessoal que... Acho que no futuro a produção vai ser o mais importante, na minha opinião. Você toca algum instrumento?
Não, eu já fiz aula de violão e aprendi a tocar flauta na escola, mas hoje em dia eu não sei mais tocar nada. Só aprendi a tocar um pouco de piano, né? Porque eu uso um MIDI controller, mas assim, tipo, saber tocar mesmo instrumento eu não sei. Deixa eu trazer um pouquinho a conversa para cá pro seu amigo ecológico que tocou com você, toca direto. Aí vocês vão tocar junto na Pachá esses dias, né? Isso aí, em agosto a gente vai tocar junto de novo. E você falou que tava fazendo faculdade, você parou, continua? Não, eu entrei na faculdade com 16 anos, entrei bem novo. E eu fiz produção de música eletrônica, né, em Bimorumbi. Foi 2 anos só de curso e me ajudou bastante. Acho que foi tipo o que eu aprenderia em 10 anos, eu aprendi em 2, assim. Me ajudou muito. E você toca algum instrumento? Não, nada. Ó, tem uma galera aqui que tá pedindo conselho pra começar a tocar, o que que deve fazer. Tem algum conselho aí pra vocês darem pra galera? Ah, eu acho que assim, por exemplo, se ele quer tocar, por exemplo, no Clash, em algum clube, eu acho que ele primeiro tem que frequentar muito a casa. Ir muito lá. E tipo, conversar com todo mundo, ajudar a casa, tipo, chamar todo mundo pra colar junto. E tipo, acho que isso vai tipo chegar nos organizadores ou fazendo os contatos, conversando com todo mundo, vai conhecer a pessoa e aí mostrar o trabalho, né? Sei lá, um set ou as produções e talvez olhe uma oportunidade. Acho que o segredo mesmo é ir sempre no clube que você quer tocar. Eu vejo essa nova geração muito séria, assim, conversando um papo cabeça, né? Vocês são assim fora daqui também ou vocês só fazem fita na frente da câmera? Ah, não sei. Eu falo um pouco assim também. Você tá muito quietinho. Ô, Bani, traz um todinho aí pra ele. Ô, Jacob, você bebe ou você só bebe todinho também? Eu não bebo só todinho, mas eu Pode gosto falar, mano. de. Pode falar. Sua mãe tá assistindo, Gosto né? de todinho também. Sua mãe tá Gosto assistindo. Tô sabendo que você não quer contar, né? O que você Mas gosta de beber? O que você coloca no seu Raider? no meu tem água, suco, vodka e energético só, acho. Ah, só? Você queria mais o quê? Tequila, champanhe? Não, falta o tadinho, né? E deixa eu te perguntar, como é que é o assédio da mulherada em cima de você? É, tipo, sei lá, eu nunca fui muito de sair pegando todo mundo, mas Você é depois seletivo. eu sempre fui muito tímido, mas depois que eu comecei a tocar, melhorou bastante essa A parte, novidade, mas né? É, deixa pra fazer nada, né? nada, tipo, overwhelming, assim, tipo, não é assédio e tal, mas ficou bem mais Fácil. fácil, né? É, então, eu vejo vocês falando super sério, papo cabeça antigamente, né? Falavam que, ah, é a nova geração que começa a tocar, não generalizando, mas muita gente queria vir a tocar porque queria pegar mulher, ou queria beber de graça, ou queria estar, né, numa posição de destaque. E eu vejo vocês aí tão centrado, produzindo, estudando, realmente se dedicando. Mas tem esse outro lado também, né, ecológico, de ter essa coisa, dessas facilidades, desse assédio. É, eu sempre fui muito focado na música, na real. Eu nunca me preocupei muito com isso. Eu namorei uma vez e não deu muito certo porque eu também não tinha tempo. Eu era muito focado, eu vi que eu tava me afastando da música. Aí eu falei, mano, não tá dando certo. O que eu quero é a música, então eu vou focar na música. Aí eu decidi isso. É muito legal ver essa geração assim, porque realmente teve uma safra, ainda tem muita gente que quer tocar para pegar mulherada, para se destacar, e isso vem com grande facilidade, né? A Clay, como mulher, acho que pode falar do assédio masculino. Quando você tá tocando, o assédio aumenta? Ah, é. Não tem como dizer que não, né? É bem mais fácil. Mas enfim, eu nem ligo para isso também, porque preguiça um pouco, sabe? Tipo, você tá ali focado numa coisa, você não vai ficar reparando, enfim. Na verdade, eu nem olho.
Quando você percebe que começa a ficar além do normal, eu já procuro não focar, porque, pô, você tá tocando, você olha pras pessoas, você vê a reação das pessoas e tal. Quando você já percebe que o olhar já... Você vê os caras fazendo um coraçãozinho na frente da cabine. Isso é péssimo. Aí você começa já a se distrair, enfim, olhar pro outro lado. Mas isso rola, né? Não tem como, não. No final da noite, a galera bêbada chega, como é que você reage? Final de noite, sempre rola. Começa a funilar o negócio. Você sempre quer sair pela direita, né? Não, assim, eu procuro de todas as formas ser o mais educada possível. Mas tem uma hora que enche o saco, né? Então, assim, final de balada principalmente. Eu acho que tem um certo limite. Quando ultrapasso o limite, aí eu já não confesso que eu vou ter muita educação. Uhum. Mas eu procuro ser educada de todas as formas, sempre. Mas você já pegou gente no seu ambiente de trabalho, assim? Já ficou com alguém em balada? Já. Em balada que você foi tocar? Já, seria hipócrita se dissesse que não, com certeza. Mas e contratantes e pessoas assim? Não, aí eu já acho que passa por uma outra questão. Aí eu já não sou muito adepta disso, não. Não acho que funcione. Acho que vai atrapalhar, as coisas vão se embolar, entendeu? E não vai, o resultado não vai ser bom, porque o meu foco não é esse. Se a pessoa tá nessa questão que você falou, de ir no oba-oba, procurar só alguém pra ficar ou etc e tal... Aí tudo bem, agora quando você quer levar isso a sério, continuar, seguir uma carreira e tal, isso eu já não acho que seja bacana, acho que não vai funcionar. E você? Já pegou as minazinhas na balada, depois você desce da cabine com essa timidez toda? Ah, já fiquei, mas algo sério assim eu namorei uma vez só. E mas ela era de balada? Você conheceu ela na balada? Eu conheci ela no Clash, conheci ela lá. Dali Clash. O Clash é a vida dele, tudo acontece lá, tudo, né? Acontece lá, exatamente. Ô, Jacob. Oi. E vocês, qual é a sua lista aí de mulherada que você pega na balada? Qual a frequência? Alguma mulher que eu peguei na balada, mas, sei lá, tipo, eu não faço lista, na real, tipo... Já perdeu as contas, né? Tipo, é do momento, né? Sei lá. Não vejo problema nenhum nisso, mas, não é o foco, não é o objetivo, né? Mas... Mas acontece, né? Se não aconteceu, não aconteceu, né? É a vida. E deixa eu te falar, eu vejo que você tem um marketing super bem feito, uma fanpage lotada aí, uma página no Facebook lotada, e você faz brindes estilizados pra galera. É você mesmo que trabalha isso ou tem alguém fazendo isso pra você? Então, eu tenho atualmente, eu sou da Drop Cool, né, que é uma agência de gerenciamento de carreira em geral e também faz serviço de marketing especializado em artista, assim, no meio digital. Então eu tenho essa equipe e a gente está sempre pensando em formas de inovar, né, a forma de interagir com o meu público. Então sempre que tem alguma ideia, assim, tipo, dar um brinde, eu dei um sapato, né, pro Oziel, que é um grande fã. Eu vi, foi um All-Star, comenta, né? Ele sempre comenta, sempre curte, sempre compartilha. Então, a gente vai analisando esses dados e vai falando, nossa, olha, tem esse pessoal que é o mais ativo, como é que a gente pode fazer eles participar mais da minha carreira. E também, a gente tenta sempre movimentar a página de uma forma regular, né? Sempre tá postando as fotos de apresentação, tá sempre postando sobre as novas músicas que vêm. Então, tem uma equipe que sempre está trabalhando nisso e eu acho que é muito importante você ter um pessoal que está sempre procurando essas formas de inovar e etc. Então, eu acho que você tem que estar sempre procurando novas formas de estar em contato com o seu público. Cada vez mais profissionalizando, né? Exatamente. Ó, estão perguntando aqui... Ó, falaram aqui, olha a cara de cínico do Jacob. Cara de quê? De cínico. Cínico de quê?
Sei lá. Ecológico e Jake, o que vocês acham do Big Room? Acha que está repetitivo os drops e que pode estragar a cena? Ah, eu acho que já deu, né? Na verdade. O Big Room, acho que até os gringos mesmo já não estão produzindo. Pode falar. Minha perna tá dormindo. Acho que até os gringos mesmo estão deixando de produzir o Big Room. É, saturou demais, assim, ficou, tá tudo igual. Não, tem uma galera que tenta fazer diferente, mas é bem difícil e tá saturado demais, eu acho. É, agora a galera vem fazendo essa onda do Future House, que né? Também que já é tá saturando, eu acho. Baseline, né? Na linha do Oliver Heldens aí. Eu tenho gostado bastante, assim, particularmente, porque foi o que realmente saiu um pouco do barulho, né? Caiu exatamente um pouco o BPM, tem mais melodia, vocal, né? Exatamente. É, foi mais inovador, né, da parte do Oliver Heldens. Mas eu vejo que a galera que tá seguindo também tá fazendo muito parecido. O timbre muito igual, né? Muito parecido. É que quando lança uma coisa, começa a copiar, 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 exatamente, até que cansa, entendeu? Exatamente. Tem que ter uma coisa diferente? Lógico que tem. Uhum. Mas assim, não daqui a pouco só aquilo, né? Que é o que normalmente acontece em tudo. E vocês já conseguem tocar bastante tracks de produtores brasileiros? Quantos por cento do seu set, assim, mais ou menos, você toca? Há uns 30%, eu acho. Eu toco bastante música do F-Tampa, do Uau, Dirty Loud, Darth Vader. Que quando eu comecei, eles até hoje, né, são meus ídolos e eu vejo muito que eles são, tipo, nível internacional, assim, as produções. É, o Tampa vai tocar até no Tomorrowland da Bélgica, isso, né? Um palco super destacado, né? E você, Clá? Eu toco também, eu gosto bastante do vintage, dos bootlegs dele, das coisas, o Alok também, umas coisas legais. Eu toco também, uns 20, 30% também. De produtor brasileiro, não só de fora. E você, Jacob, o que você tem tocado aí de brasileiro? Tem conseguido tocar bastante coisa no seu set? Tenho. Eu sempre recebo muita música no meu e-mail de promo. Então eu tô sempre olhando lá, vendo se tem alguma música que se encaixe no meu set. Eu tô esperando o Ecológico me mandar a nova música dele pra eu poder tocar também, só que ele não manda. E eu toco bastante música do Tampa, tem música do Sex Room, Fish House, tem muito brasileiro aí bom, tá fazendo música bem, uma qualidade muito boa, então acho que sim, acho que uns 40, 30% do meu set é música brasileira, sem contar com as minhas. Eu toco bastante música minha também, então eu sempre tento tocar alguma música de algum artista brasileiro, seja ele conhecido ou não. Então acho que é importante você dar esse suporte para o pessoal que é do Brasil também. Então é bom tocar música de brasileiro, sim. Alex Oliveira está perguntando aqui. O que vocês acham dos ghost producers? Você faz ghost pra alguém? Ecológico? Não. Já fez alguma vez? Eu fiz uma vez. E a música estourou, não? Não. Ainda bem, né? Eu não vejo problema, porque... Tipo, às vezes o cara toca muito, não tem tempo nenhum pra fazer a música e a galera pede música dele. Tipo, o cara que tem muito fã, precisa lançar alguma coisa e... Essa é a forma que ele tem. Eu produzo as minhas próprias músicas, eu não tipo, eu acho errado no meu visão de produtor, de DJ, mas no mercado eu acho que isso não tá muito comum hoje em dia. Fora principalmente, né? Principalmente. E você, Clá, o que você acha aí do pessoal que paga alguém para fazer as músicas? Você sabe minha posição, eu não sou adepta disso também. Eu justamente quis aprender, porque eu também não quero, né, seguir isso. Eu acho que não faz sentido. Que sentido que faz isso? Né? Não tem a menor... Sabe, né? Você vai fazer sucesso com uma coisa que não foi você que fez? Existe, existe. A gente sabe que tem? Sabe que tem. Mas cada um, eu acho que é aquela coisa. Você deita a cabeça no travesseiro, você sabe o que você fez e o que o vizinho fez. Exatamente. Entendeu? Então... Jacob, e você? Você faz música pra alguém aí? Você faz ghost producer pra alguém? Bom, eu já fiz, mas eu...
Não, atualmente não. Eu acho que, assim, cada um sabe o que é certo para a carreira, então se você acha. Se, por exemplo, se você tem uma performance boa, se você é um cara que, pô, você tem o seu talento. Tem o seu talento na performance, mas você não tem o talento de produzir. Sei lá, eu não tenho uma opinião assim, tipo, ah, é certo ou é errado. É algo que existe, vai sempre existir. Tem gente que gosta só de produzir, tem gente que gosta só de tocar. Então, junta os dois e dá nisso, né? Então, eu acho que é algo que. Não adianta a gente simplesmente falar, ah, é errado e que não vai parar. Então, eu acho que é algo que existe. Algo que, se não existisse, teria muita gente hoje em dia que não estaria em lugar nenhum, gente que é admirada. Então, eu acho que é algo que é necessário, de certa forma, para a indústria, mas que eu acho que é antiético, né? Porque você não fez, mas o seu nome está lá. Mas, sei lá, tipo, é algo que existe e não adianta ficar lutando contra isso, que não vai parar de existir. Então. Eu já fiz, hoje em dia eu não faço mais, mas não faria mais se alguém pedisse para eu fazer. Entendi. Então é E isso acho que aí, dessa espero que vocês forma tenham funciona. gostado de participar. Estão falando aqui da tatuagem do Ah, Ecologic Bass, né? isso. Muito legal essa tatuagem. Falaram aqui no chat. E vocês podem dar o contato da agência. A agência é. O contato por e-mail é bookings@entourage.com.br. E rede social Ecologic, né? Isso, com hífen e YK no final. E você, Clá? Atune, agência Atune, é tânia@atune.art.br. E na rede Rolou uma social, Clá colinha aqui. Pessoa, né? DJ Clá Pessoa. Instagram, SoundCloud também. Mix, tudo. Facebook. Sim. Jacob. E você, passa aí suas redes sociais. Quero agradecer aí você, direto do Rio de Janeiro com a gente. Talk DJ aí, sempre misturando todo mundo, saindo dessa cena só de São Paulo. Semana passada tava o Ripoll, que é de. Semana passada no outro programa, né? Tava o Ripoll de Curitiba, agora você do Rio de Janeiro. Espero sempre estar trazendo outras pessoas, não ficar só nesse mercado de São Paulo. Ih, travou. Bom, eu agradeço a oportunidade. Travou. Jacob, você pode dar suas redes sociais? Oi, vocês estão ouvindo? Estamos, agora estamos. Tá, Jacob, talvez. Facebook.com/JacobMusic, SoundCloud.com/JacobMusic, Instagram.com/JacobMusic também. E Bookings é o mesmo e-mail que o Ecológico falou, é bookings@entourage.com.br. E é isso, eu agradeço a oportunidade e é isso. Muito obrigado a todos que me seguem e vamos continuar aí com o trabalho. E é isso. Muito obrigado. Eu que agradeço. Beijo, boa noite. Obrigado, Clá. Obrigada, Obrigada. Ecológico. Valeu. Valeu, galera. Até Valeu. a próxima.